Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E hoje eu estou em João Pessoa, aqui na orla de Manaíra. O tempo está um pouco nublado, mas o pessoal está curtindo a praia aí bastante. Eu vou ficar aqui durante uns 3 dias e vou mostrar para vocês algumas imagens em uns determinados pontos aqui da cidade e também alguns esquetes, algumas pinturas aí que a gente vai fazer em alguns pontos. Então, pessoal, fique comigo aí nesse vídeo até o final, porque eu acho que vocês vão gostar, tem bastante imagem legal e uns desenhos também. Beleza? Pessoal, me acompanha aí. Falou?
Bom, galera, vocês acabaram de ver o esquete que eu fiz aqui da praia de Tambaú, pegando um pedaço do Hotel Tambaú. Na verdade, eu estou na praia de Manaíra, mas a vista foi da praia de Tambaú. Espero que vocês tenham curtido. Desde já, peço a vocês que compartilhem esse vídeo, comente, dê um like aí, né? Pra ajudar também a divulgar. Fique ligado que esse aqui não é o primeiro vídeo de João Pessoa, vai ter outros. E é isso aí, pessoal. Aqui caminhando pela orla de Manaíra, pela praia de Manaíra, eu encerro esse vídeo de hoje. Alô? Fique ligadinho aí, compartilhe. E, se não for inscrito no meu canal, se inscreva aí no canal, né? E ative o sininho também para ver novas notificações aí dos vídeos que está sendo postado. Ok, pessoal? Vou encerrando por aqui. Muito obrigado por ter assistido e fique ligadinho aí, que tem mais coisa para vocês. Falou? Até mais. Com essa imagem aqui da praia de Manaíra, eu encerro. Valeu? Fui!